Então, diante disso, oferecimento. Copavel, uma das maiores cooperativas de grãos do mundo, oferece Minuto da Soja. Mensagem da Copavel, Davi. A vida no campo é feita de ciclos e a Copavel está presente em todas essas fases. Tudo começa com as sementes Copavel, a segurança que o produtor rural necessita para garantir um bom arranque inicial. E para possibilitar que as sementes extraiam todo o seu potencial genético, os fertilizantes Copavel Premium proporcionam nutrição ao solo e às plantas. Com a Nutriagro, desenvolvemos formulações em fertilizantes foliares para as principais culturas do agronegócio. Estar atento a todos os detalhes dessa jornada é o que garante uma colheita de alta produtividade. Copavel, a força que movimenta o agronegócio. Dom Vlamir Brandalize, muito boa tarde, seja muito bem-vindo. Boa tarde, João Batista. Hoje está animado aí, boa tarde a todos. O pessoal está aqui me estranhando que eu estou de paletó, né? Basta vir para a cidade, já fica chique, né? Mas assim, ô Vlamir, hoje é dia de cavalinho, né? Hoje é dia de cavalinho, João. Hoje é dia de cavalinho. Até eu ia te perguntar, o pessoal diz, ó, o João hoje está de paletó ali, será que ele tem entrevista com o Xandão ali de Brasília? Né? Por aí. Mas tá... Olha, João, hoje é um dia positivo, aquele dia para fazer a média histórica no ano, aquele que faz, trabalha com média. Sempre quando acontece, que nem hoje está um mercado de alta de mais de 30 pontos, já que tem aqueles malucos, não venda que vá a 200. Calma aí. Hoje tem fatores positivos ajudando a soja. E é um daqueles momentos que, né, a gente já comentou pela manhã, já é uma semana de cavalinho encilhado para ir trabalhando com média, João. Tem que aproveitar, né, fazendo média. Quem já vendeu bastante pode esperar, mas quem não vendeu nada, talvez seja o momento agora. Tá. O que está puxando mesmo, né, Vlamir, é o preço do farelo, é isso? É, hoje, coincidentemente, teve dois fatores. O farelo vem já desde a semana passada, retrasada, com apoio forte do trigo. E agora com as nevascas lá na Rússia começaram, aí agora tem neve durante 10 dias seguidos. É um espetáculo, né, esse mercado global. E aí não consegue mais plantar nada, então acabou. A safra já indicou que vai ter área menor, menor safra de trigo. Governo russo apontando que vai exportar menos, vai controlar. E ali o Putin sabe, ele domina o negócio e não tem moleza. Então, para controlar a inflação interna, ele vai limitar as vendas de trigo forrageiro, e isso puxa a demanda mundial aí do farelo, né? Então, o farelo está em alta, positiva, mas hoje nós tivemos mais um argumento bom aí, que é a Índia, voltando ao mercado de óleos americano, comprou 30 mil toneladas de óleo nos Estados Unidos, a Índia precisa de bons volumes de óleo, o inverno está começando, o indiano gosta de óleo, consome muito óleo, há uma escassez de óleo, de óleo vegetal na Ásia em geral, né? Porque está faltando óleo de palma. E o óleo também dando um fôlego positivo aí nesse meio de semana aí, com essa presença forte da Índia comprando lá nos Estados Unidos. E tivemos a China também hoje, João. A China voltou ao mercado americano, agora pela manhã comprou 132 mil toneladas de soja americana, que acaba dando um fôlegozinho também aos indicativos lá em Chicago. Então, uma boa semana, um bom momento, um meio de semana muito positivo aí para o setor agrícola, principalmente para a soja brasileira, né? E preços para hoje, hein, Vlamir? Mercado voltando a bons níveis, João. Hoje tem chance de R$170 aí na soja ainda restante de dezembro. Teve negócio, está tendo negócio pela manhã, está tendo negócio, vai ter negócio à tarde. A safra nova vai na faixa aí de 167 no maio de 2022 e chance de 170 no julho de 2022. Posições muito boas. Esse nível de 170 da safra nova é um dos melhores níveis do ano e talvez seja um dos melhores níveis do ano que vem também. Por isso que a gente está apontando que é aquele momento de cavalinho encilhado para se trabalhar com médias. Então, mas tem pessoal aqui que já está dizendo aqui no nosso chat, para não vender agora, a soja vai subir. Será que essa é a melhor recomendação? Olha, João, é o seguinte, a safra americana está indo para o final, ainda eles estão olhando lá. Essa semana que tem alguma chuva ali no meio oeste americano, atrapalhando um pouco. O mercado todo está olhando lá ainda, né? E eles olharam aí também um pouco o dado da Conab, que apontou a safra brasileira em 142 milhões de toneladas. Na condição que está essa safra aí, com essas novas chuvas que você mostrou aí, que vai ter aí no,
no dia 24, na outra semana, para o Rio Grande do Sul, que vai normalizar o quadro do único estado que vem com problema é o Rio Grande do Sul, nessa safra, que vinha sofrendo com falta de chuvas. O restante do Brasil está indo tudo tranquilo. Nós temos muito mais chance de colher 150 milhões de toneladas do que 142. O mercado vai deixar de olhar nos Estados Unidos aí nas próximas duas semanas em diante e vai começar a olhar para cá. Lá no Paraguai, eles devem colher umas 12 milhões de toneladas, 4 a mais que o ano passado. E na Argentina, há uma dúvida gigantesca ainda do que vem de safra. Mas o peso da safra brasileira, nas próximas semanas, ele vai começar a ser olhado como um fator negativo. E daí, talvez, esse pico de alta que está tendo hoje, apoiado principalmente hoje, mais pelo óleo, depois que eles se abastecerem de óleo aí nas próximas semanas, também não vai ter mais pressão. Então, temos que levar em consideração isso. O mercado não fica só subindo constantemente, porque a China tem comprado bem pouco, né? Ela atuou aí 132 mil toneladas, não é um grande volume, é dois navios e pouco. Se tivesse um mercado com fundamentos maiores, a China estaria comprando volumes maiores aí da soja americana. Eu fico desconfiado nesse momento, porque é um momento que o mercado está subindo, pode subir um pouquinho mais, mas ainda não consigo ver sustentação acima dos 13 dólares. 13,20 aí, que nem algum já aponta 13,5, não, ele falta argumento novo, falta argumento, e muito produtor que ainda não vendeu nada pode deixar o cavalo escapar e depois demora para voltar, né?